penetrating, captivating, aggravating, calculating. I'm a hammer of a Galerinha Sem Fronteiras, beleza? Meu nome é Danilo Misael e hoje a gente vai estar vamos visitar o Flame Tree Barbecue. Esse é um restaurante que fica na Disney. Eles são especializados em carne de porco e aqui está o menu deles. E vamos experimentar algumas coisas. Primeiro, para poder fazer o seu pedido de qualquer coisa dessas aqui, você tem que vir aqui. Escanear e ter acesso ao menu e fazer sua ordem primeiro aqui. Vamos fazer a nossa ordem e voltamos com a comida, tá bem? Esse vídeo é bem curtinho, rapidinho, pra gente poder mostrar pra vocês um pouco da culinária desse restaurante. Pessoal, já pegamos a nossa comida. Agora vamos sentar perto da água. Tem várias opções de onde você quer sentar. E olha que legal. Fica de frente pro Everest, Pateta e o Tico-Teco com Chip and Dale. Olha que legal, eles se divertindo na paradinha no barco. São super divertidos, definitivamente um dos mais animados do parque, e tem toda essa ambientalização, toda muito bonita, decoração, tem esse tipo de mesa para a gente poder sentar, se divertir, e tem também essa parte aqui que é mais zen, com um espelho d'água lindo, uma cascata maravilhosa. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha que lindo isso aqui. Você pode comer com essa vista, com o barulhinho dessa água. Olha que gostoso. E temos esse lado aqui também. E a nossa parte de comer vai ser por aqui. Aqui a nossa comidinha: costelinha, refrigerante, batata frita e salada de repolho, barbecue e um bolinho de fubá com essa vista aqui, ó. Aqui a montanha russa do Everest, pessoal, descendo. Isso aí, agora a gente vai se divertir e comer. Se vocês gostaram, deixa um like e vem pro lado Sem Fronteiras.